Acho que é mais de salientar é a festa das duas equipas, porque hoje foi um dia de festa, uma bancada espetacular, que gostava de ter muitos jogos destes. E é um sinal também que em Esposende, no Conselho de Esposende, o futebol está vivo, está dinâmico. Quando as equipas têm este tipo de comportamentos nos seus campeonatos, as pessoas aparecem e vêm e organizam-se. Isso é que é importante para o nosso Conselho, termos as bancadas repletas de gente. Isso é muito importante. A nível do jogo, podíamos estar a falar a nível de oportunidades, mais uma menos uma do Esposende de Vilechã na primeira parte, mais faltas, menos faltas. Podia falar de muita coisa do jogo, mas acho que não vale a pena estarmos a fazer a análise ao jogo. O importante é salientar é que o Vilechã subiu divisão,
parabéns, muitos parabéns, porque merecem, e nós somos campeões, e acho que não há dúvidas nenhumas quanto à melhor equipa deste campeonato, que é o Esposende. Tenho que distribuir isto por muita gente, porque há um projeto, há uma direção que também tem feito tudo para que não falte nada ao clube, tem feito com que o clube cresça, porque realmente o Esposende está com uma dinâmica diferente a nível diretiva, e eu acredito que este projeto vai dar frutos. Agora ainda há muito para fazer, está no início. Queimámos um bocadinho uma etapa, porque inicialmente não era o objetivo de subirmos este ano. Queimámos um bocadinho a etapa e avançámos um bocadinho o nosso projeto, mas acredito que há sustentabilidade para continuar a crescer. E não podemos parar por aqui, depois está dividido por muita gente, pelos adeptos, pelos diretores, principalmente pelos jogadores. Os jogadores é que andam lá dentro, é que dão tudo, e tiveram um comportamento fantástico. Portanto, isto é dividido por muita gente. O que eu queria deixar aqui só era uma ressalva, era que os Esposende não parem por aqui, que continuem a ser ambiciosos, continuem a querer crescer, porque para o ano o Esposende vai jogar num campeonato mais competitivo do que este, e tem que se preparar para ele, enfrentá-lo com ambição. Não podemos pensar, talvez recuperar um bocadinho o passado do Esposende, que é o que nós estamos a tentar fazer, também recuperar um bocadinho isso, mas para o ano pensar em serem ambiciosos na mesma e lutarem por lugares, se calhar, mais cimeiros, não pensar só em participar no campeonato, e a reestruturação do clube, claro, a nível financeiro, a nível de tudo, também logística e tudo, tentar crescer e ser melhor no futuro, porque o Esposende não pode parar por aqui. O Mário Souto faz parte desse projeto? Ai, não sei, neste momento não estou preocupado com isso. Eu quero que o Esposende seja cada vez melhor e maior. No que eu puder ajudar o Esposende, eu estou sempre disponível, as pessoas sabem disso, sabem que eu tenho um carinho especial pelo Esposende, que é o clube onde eu nasci, um clube onde eu joguei como profissional muitos anos, e agora como treinador também, se precisarem de mim, sabem que eu estou sempre disponível para ajudar o clube, mas neste momento quero é festejar com os jogadores a subida da divisão e o título campeão. Uma mensagem que quero dar a todos os esposendenses, sócios e simpatizantes. Olha, eu gostava de ver o estádio mais vezes como hoje aqui em Vila Chá. Gostava de ver mais gente nas bancadas do estádio do Esposende. Eu sei que o Esposende é um clube com adeptos por todas as freguesias do concelho. Sei que o Esposende tem muitos adeptos, infelizmente nós não sentimos, mesmo esta época, ainda não sentimos que eles chegaram junto a nós. Eu espero que a próxima época que cheguem, venham, que o Esposende pode ser um dia pode voltar a ser outra vez o que já foi no passado. Em primeiro quero destacar a massa adepta que teve aqui hoje, que não é muito normal nestas divisões, e quero agradecê-los a todos o facto de terem vindo aqui e de proporcionarem um bom ambiente. Em relação ao jogo, foi um jogo equilibrado, duas boas equipas, na minha opinião as melhores equipas deste campeonato são estas duas, e mostraram ao longo do campeonato o Vila Chá com mais iniciativa de jogo, fruto das características que é a sua ideia de jogo, a sua forma de jogar. O Esposende, mais uma equipa a jogar em transições e nas saídas rápidas, mas a primeira parte acabou por ser equilibrada, um erro nosso deu uma oportunidade de golo ao Esposende, nós também tivemos uma oportunidade de golo fruto de uma bola parada, não fizemos, lutado justo ao intervalo, mas penso que na segunda parte nós fomos superiores. Não só depois da expulsão do jogador do Esposende, mas também já antes nós estávamos a ser superiores no jogo, não só com posse de bola, mas com posse de bola em progressão. Criámos algumas situações, podíamos ter decidido melhor, não decidimos. Depois, após a expulsão, para nós, pela nossa forma de jogar, torna-se mais fácil para nós jogar quando equipas que jogam mais baixas, e o Esposende recuou as suas linhas, por estar com menos um jogador, e apostou em ganhar bolas e sair aí mesmo só em transições, e nós aí criámos muitas situações perto da área do Esposende, mas nunca conseguimos decidir como devíamos ter decidido, acabámos por não fazer o golo. Penso que merecíamos ter feito o golo, que merecíamos ter ganho esse jogo, mas no como geral fica um excelente jogo, acho que foi um excelente jogo das duas equipas, e que estão as duas equipas de parabéns. O Vila Chá teve para acabar, há dois anos o Vila Chá teve para acabar, fez uma equipa mesmo em cima, uma semana acho eu de começar o campeonato, porque não ia ter condições para continuar. E fez essa equipa quando conseguiu formar com os jogadores que não tinham clube, e fez uma equipa. E estamos a falar, este trabalho vem dessa época passada. Isso vem daí. Com uma equipa em que poucos recursos que teve e que conseguiu começar a época,
conseguiu-se transportar para a época seguinte grande parte dos jogadores dessa época e com a mentalidade que eles tiveram conseguiu fazer-se esse feito. Agora, se me perguntares se pensávamos que iríamos estar a fechar, não nos passava pela cabeça, e é normal. Tenho equipas que andam aqui nesta divisão com investimentos altos, que investiram para assumir, que assumiram a candidatura à subida de divisão. Nós não tínhamos condições para isso, não podíamos. Nós sabíamos que a única coisa, os outros tinham mais orçamentos, tinha mais nomes, melhores estruturas, e nós sabíamos que a única coisa que nós podíamos ter, que podíamos ser superiores, era termos mais alma, mais capacidade, mais qualidade de jogo. Isso tínhamos que ter, tínhamos que correr mais, tínhamos que lutar mais, e sabíamos que era a única coisa em que nós podíamos ter para superar as outras equipas. Não tínhamos hipótese. E lembro-me que no início da época nós chegámos aqui e a única coisa que nós pedimos, sabíamos que não éramos remunerados, sabíamos que disso tudo, não é? Agora pedimos só que as coisas fossem um bocado organizadas para a gente conseguir trabalhar. E assim é certo que nós temos um bom estádio, temos um campo que está sempre disponível para a equipa sénior, mas também temos o problema de só temos duas torres que funcionam. Isto já vem desde a época passada, isso nunca chegou a ser resolvido. Temos às vezes alguma dificuldade quando isto não está em condições para treinar. Temos um pelado, mas um pelado que não tem condições, com pedras, com bastantes coisas. E tivemos sempre que ultrapassar essas dificuldades ao longo da época. Agora, a minha maior e aquilo que eu acho que foi o nosso segredo foi o compromisso que nós criámos aqui. O futebol é um espetáculo e nós, os intervenientes, jogámos para as pessoas verem. E foi bonito, como me referi no início da entrevista, foi bonito ver muita gente aqui caber o jogo. Claro que é uma alegria que comprei para eles, e nós costumamos dizer ao longo da época, nós fomos um bocado, identificávamos um bocado com aqueles que têm poucos recursos para conseguir as coisas. E nós conseguimos, e com os poucos recursos que tivemos, conseguimos. Isto é histórico na história do clube. Nunca na história do clube o clube conseguiu aceder a uma divisão tão alta. É histórico. E possivelmente nos próximos anos isso não volta a acontecer, em que o Blachar com uma equipa de graça consiga subir de escalão. O Carlos Vieira é para continuar? Isto agora não. Acho que nem há altura de falar disso. Agora é que muito cedo. Foram muitas emoções. Continuar o trabalho que vens desenvolvendo? Sim. É assim, o mais importante do que o Carlos Vieira continuar, o mais importante é o clube continuar. É que as pessoas agora apoiem mais o clube, venham cá, que se interessem mais que pelo clube, que isto é um clube humilde, mas é um clube de gente séria, clube de gente trabalhadora. E a direção que teve aqui este ano, quero dar uma palavra, e eles estão de parabéns, que eram poucos, mas conseguiram fazer o trabalho de muitos. Nunca, dentro das suas possibilidades, tentaram que não nos faltasse as coisas essenciais para podermos trabalhar. Agora precisam de mais ajuda, e as pessoas agora, que o Bilachá conseguiu um feito histórico, que se aproximem mais do clube e que ajudem mais o clube. E estas pessoas que correm por gosto aqui, porque isso é o mais importante. O mais importante é o clube continuar e ser ajudado. Independentemente de ser o Carlos Biano, ou o António, ou o Manuel. O importante é o clube continuar e que as pessoas ajudem o clube e que valorizem isto que foi feito este ano, porque o que estes jogadores fizeram aqui dentro acho que é digno de ser realçado. Quero dar lá aos meus jogadores. Disse-lhes a eles, mas também eles tinham feito a promessa que publicamente lhes ia dizer. E eles foram passo a passo escrevendo uma história que um dia eles vão poder contar aos netos deles. Eu disse, vamos tentar escrever uma história que um dia sentadinhos na nossa lareira possamos contar aos nossos netos. E eles conseguiram isso, eles conseguiram fazer essa história quando ninguém acreditava, quando ninguém achava que era possível, pouca gente acreditava em nós conseguimos, e eles conseguiram, vou principalmente escrever essa história, e acho que foram fantásticos e merecem tudo bom. Tenho aqui bons jogadores que têm capacidade para ir para outros patamares. Para os adeptos do Bilachá, agradeço-lhes tudo, agradeço-lhes ao longo da época, aqueles que nos ajudaram sempre, em casa, fora, era para ele que nós jogávamos, era para eles que nós corríamos e que nós lutávamos, era para dar alegrias a eles, e agradeço-lhes sempre, todas as vezes em que tiraram um bocado de tempo para estar aqui connosco. E que não quero deixar de lembrar uma pessoa que não está aqui entre nós, mas de certeza que eu sei que está muito contente, que é o seu Manel Clemente, que fez ontem um ano que faleceu. Era o maior e será sempre o maior adepto do Bilachá. E ele de certeza que ia ser a pessoa mais contente de nós todos. E quero esta conquista, esta subida de divisão, quero dedicá-la a ele.